Olá, alunos e familiares! As férias chegaram ao fim e é muito bom recomeçar. Estamos iniciando um novo ano letivo, repleto de sonhos, conquistas, desafios e muita esperança. Lembrando que a educação é o primeiro passo para um futuro melhor. Transformando ideias em projetos, desejos em conquistas e sonhos em realizações. O Jardim Escola Moranguinho e Instituto Aredes Rodrigues convidam vocês a fazerem parte da nossa história. I don't know.